Poxa, eu vou entrar aí não. Matagal. Eu tô filmando aqui de fora. Terreno de Gravatá. Eu vou lá pra teu pai e tu filma. É. Mas aqui dá pra ligar pra ele pegar a gente. Senhor, esse terreno aqui é plano, viu, senhor? É. Seu terreno é ladeira ou não? Seu terreno é plano, meu filho. O seu terreno é terreno de rico. So anytime you